Glória a Deus. Olha que maravilha que tá a minha varanda. A plantação em vasos. Eu filmei lá de dentro, agora eu tô filmando aqui de fora para vocês verem, ó. Que ambiente mais gostoso. Isso é com a obra de Deus que criou essas maravilhas para nós. Essa é mais uma edição das plantas do meu jardim, as plantas do meu jardim, as flores do meu jardim, né? Olha para vocês verem que lindo, ó. Muito bonito mesmo. Hortelã-pimenta, olha como é que estão todas verdinhas. Esse aqui é um antibiótico. Aqui minhas florzinhas vermelhas que não param de florescer na minha varanda. E são todas em vasos, ó. Esse aqui é o meu pé de boldo chileno. O ambiente fica maravilhoso quando a gente vê vida nele. O ambiente fica maravilhoso quando a gente tem Jesus no coração e faz as coisas com amor. Ó, olha como que está a varanda. Tô filmando de vários ângulos para vocês verem as maravilhas. Ó, florido. Aqui as florzinhas vermelhas aí, onde que elas nascem. Assim, o amor de Deus nasce onde que a gente acha que não vai nascer. Mas o amor de Deus, ele já existe, é só você descobrir ele. Ó, jardineira, que é o nome dessa plantinha aqui, tá misturado duas plantinhas no vaso. Até o trevinho floresce na minha varanda, ó. Um coração que tem Deus tem lugar para todos. Olha que lindo. Tem umas florzinhas escondidinhas aqui também, ó. Olha lá, que bonitinha. Olha lá, tá bem escondidinha ali no cantinho, ó. O amor de Deus está por toda parte. O amor de Deus, ele tem que estar, né, em nós. Ele está em nós. Nós temos que reconhecer esse amor e viver a vida agradecendo e louvando o nosso Senhor, sabe? Porque Ele que faz essas maravilhas, é Ele que enfeita a nossa vida, dá sentido à nossa vida. A borboletinha sentou aqui, ó. Aqui a borboletinha, que bonitinha. E ela está determinada a aproveitar as maravilhas de Deus. Aqui está o pezinho de rosa que a minha irmã me deu também. Aqui está bonitinho. Está subindo pela parede, né? Essa aqui é uma plantinha que nasceu aqui, que eu estou achando bem bonitinha. É um matinho, mas que também está enfeitando o lugarzinho. E aqui o meu terreiro. A mangueira tá no chão, mas a gente vai jogar uma aguinha aqui agora. Aqui. Tá vendo? Assim é o amor de Deus na nossa vida. Tem que florescer. Nós temos que amar esse Deus, agradecer esse Deus mesmo pelo dom da vida, pelas belezas que ele põe na nossa vida. Isso aqui é ora pro nobre sem espinho que tá nascendo aqui, ó. Então, as mudinhas de couve também estão assim um pouquinho caidinhas porque o sol tá quente, mas nós vamos dar um jeitinho de aguar a árvore, né? Já tá grandona, precisando de podar ela e mudar para um vaso maior. E ainda tá para doação, se alguém quiser uma sombrinha bem gostosa na varanda, no terreiro, né? E aqui também vou mostrar para vocês que gracinha. Estrevinhas que floresceram aqui também. Dou maior valor, sabe, à criação de Deus. Porque é muito lindo as coisas que Deus faz pra gente.
fico muito honrada de Deus poder me dar essa graça de ver as belezas, de ter uma vida assim cheia de flores, de Deus fazer parte da minha vida. Então, busque esse Deus para sua vida também. Esse Deus maravilhoso, ele está a caminho, né? Caminho de macaco, como muitos falam. E aqui estão as flores, os florinhos também. E maravilhoso. A minha flor amarela, né? Presente da minha irmã. Vai abrir outra flor, já tem um vídeo aí. Não sei o nome dela, continuo ainda procurando, porque até agora ninguém se manifestou com o nome para mim. Já falaram cana da Índia e já falaram bananeira de jardim. Mas eu ainda estou procurando o verdadeiro nome, se é algum desses mesmo, ou se esses são só apelidos. Quero o nome científico dessa planta. Ela parece mesmo uma bananeirazinha. Tem essa plantinha, tudo em vaso, tá tudo nos vasos. E a minha florzinha vermelha que já floresceu e já tá quase caindo, mas ainda tem botões para abrir ainda. Então, para ver que tudo é nos vasos, ó. E aqui mais uma vez, a mandioca plantada na geladeira. Sei que logo, logo nós iremos colher essas mandiocas. E não vai demorar, não. Porque o pé já tá bem grande, ó. E aqui as florzinhas também. Então, essa plantação em vaso, né? E coqueirozinho também. E aqui também mais uma florzinha que está abrindo. Jardineira cor-de-rosa. Então, é isso. Esse é o meu terreiro cimentado, que tem as plantações todas em vasos, né? Ou então em canteiros de tijolos em cima do cimento. E aqui está essa beleza. E eu agradeço a Deus por ter, por ele fazer desse meu ambiente um lugar gostoso, um lugar vivo. E o mais interessante, o mais importante, o melhor da minha vida é saber que Deus está presente e que Ele está vivo em mim e que Ele está vivo em você. Então acredite nisso, amém?